volta com o Radar ao vivo dessa segunda-feira e agora é hora da gente conferir a nossa agenda para esse início de semana que está só começando. Roda aí. E essa foi a nossa agenda recheada de coisa legal para fazer por todo o estado, né? E agora eu vou bater um papo com essa rapaziada que tá aqui, ó, para divulgar seu mais novo trabalho. Banda Carniça tá aqui, saiu do forno agora. Mauriano, tudo certo, mano? Tudo beleza, cara. Beleza pura. Tudo certo. Bom, a Carniça já tá no cenário do death, do thrash metal há, cara, mais de 15 anos. Quantos anos? 1991. Não, mais de 27 anos vai fazer agora, hein? Meu Deus. Dia 21 de abril faz 27 anos que a banda existe. Que legal, deram um tempinho ali, 2004, 2008. Isso. Uma recarregada nas baterias. E legal, assim, que é praticamente com a mesma formação, né? Sim, então, vocês são irmãos, né? Nós somos irmãos, aí o Paranha é nosso primo. Primo. E o Marcelo Zabka é nosso primo distante. E o Zabka foi o último a entrar na banda agora, O último que entrou. Esse disco aqui foi gravado onde? Como é que tá a divulgação dele? Bem, a gente fez uma gravação nos nossos estúdios, né? A produção do Augusto Hack. Tá? Legal. A gente está gravando, agora a gente está divulgando, esse é o nosso trabalho de divulgação, é o quarto full-length da banda. Né? Nós temos mais três e algumas participações coletâneas em singles e coisas do gênero. Em 2016, vocês relançaram o primeiro disco de vocês, que vocês lançaram lá no início da carreira. Como é que foi? Por que vocês resolveram relançar esse disco? É que assim, no começo de carreira sempre é muito difícil, né? Uhum. Então o primeiro disco foi feito com muito suor, muito, muito batalhado. A gente fez uma colcha de retalhos dele e lançamos, né? E a gente achou que era legal para comemorar os 25 anos da banda fazendo um trabalho mais elaborado, não regravando o disco. Lançando as mesmas músicas, mas com alguns bônus. Então tem três faixas bônus, né? E na internet tem todos os sons de vocês? Sim. Nós temos Spotify, YouTube, tem o canal da banda, o pessoal acessa lá. Inclusive, depois a gente vai querer sortear aí dois CDs. Ah, é, isso aí. Xandão, pega lá atrás pra mim, ó. Tem dois CDs pra sortear, ó. Rapaziada, quem entrar no nosso post agora, lá que a gente faz um post diariamente com as atrações do Radar, vai lá e diz, ó, eu quero o CD do Carniça, a gente vai mandar pelo correio, tá? Isso, recebe em casa. Vai receber em casa, na presa, beleza? Galera, vamos falar do show de vocês, que é um show beneficente, que eu acho que vale a pena a galera, todo mundo, né, que puder ir e colaborar com o Marcelo Venturella Drums, que sofreu um grave acidente de bicicleta agora em 2017, né? Tá, que é um cara super ativo no meio, né? Super ativo no meio, ele era um cara que produzia shows, ele fotografava bandas, ele dava a maior mão pro pessoal. E nada mais justo que agora as pessoas ajudarem ele, né? Então é um ingresso de R$10, toda a renda vai ser convertida para ajudar no tratamento dele. Que ele tá precisando de fisioterapia e diversos cuidados especiais.
sociais. Né? Legal, vamos ajudar o Marcelo então aí. Ó, o horário do show é das 17 às 22h30 e vai ser... Vai ser em São Leopoldo, na Embaixada do Rock, com diversas participações especiais de muita gente boa aí do metal gaúcho. Eu vou fazer a questão de falar o nome de todo mundo que vai tocar, por toda a causa, né, que envolve o evento. Boa. Blood Violence, a Black Shade, a Burn the Maykind, a Renovar e a Carniça vai estar lá também. Então vamos lá prestigiar o evento na Embaixada do Rock. Do Rock em São Léo. Beleza? Vamos de som? Pode ser, produção? Vamos de som então com a banda Carniça, lançando aqui, ó, o CD mais novo da galera, Carniça, ao vivo aqui no Radar. Yeah.